Nosso herói dessa vez foi parar bem longe, no litoral do Paraná. Ou mesmo, que não tem medo de serviço nenhum e não é filho de pai assustado, já butinou direto pra praia. Ele até passou perto do parquinho dos velhos e deu uma vontade de fazer umas físicas. Mas ele não fez pra não cansar, que ele quer chegar direto pegar um serviço pra já levantar um dinheiro. Tá tudo meio feio aqui, meio sem terminar. Deve ter serviço de pedreiro, mas serviço de pedreiro não quer, porque senão dá dor nas cadeiras. Milho verde, água, cerveja. Ô amigo, bom, me dá um milho verde? O milho verde, uma espiga é R$12. Eu pedi pra você me dar, não tô perguntando o preço. Que engraçadão o senhor, né? Mas o senhor é daqui mesmo ou é de outros municípios? Eu sou lá do Paraná. Mas aqui, Caiobá, Matinhos, ainda é do Paraná? Ah, eu sou lá de Guarapuava, vim aqui procurar um emprego aqui. Mas o senhor tá no lugar certo. Essa época da temporada aí tem bastante serviço. É com essa quantidade de água e areia que eu não vou ficar. Porque se ia trazer o cimento, ele tem de bater massa. Mas que pena, se o senhor quisesse, tinha serviço comigo aqui de vendedor ambulante. O senhor já trabalhou assim, não? Eu já fui vendedor, já vendi pinhão, jabuticaba, maracujá, tangerina, bergamota. Não mente nada esse piazinho? E eu fui um bom vendedor. E para vender cerveja é a coisa mais fácil que tem. Ah, mas então fechou o repolho. Eu vou arrumar uma térmica dessa pro senhor e cada cerveja é R$12, beleza? Então vamos lá então. Que essa aqui é boa, que não é muito grande, não dá dor nesse cadeiro. Uma hora depois. Não quero mais esse serviço. Ué, mas por que, homem? Coisa mais fácil vender cerveja é que nem vender água. Não, que eles falaram que nesse preço é com peso no colinho, mas eu não vou fazer isso. Meu Deus, o senhor me falou que era bom vendedor, mas pelo jeito não vende nada mesmo. Mas tá aliviando essa caixa? O que aconteceu? Mas nessa situação que o cara falou, eu não quero ser um bom vendedor, né? Porque tava muito calor e eu destampei muito, tomei. Destampou uma, você destampou tudo elas, homem. É, mas se não destampar não tem como tomar, né? Não, mas então não deu certo. Eu vou pagar pro senhor a passagem ali pra Guaratuba e o senhor vai trabalhar pra lá. Aqui em Matinhos não deu certo. Quantos mil curtidas, Tonho? Mais 5.000 curtidas. E agora o que vai fazer da vida? Vamos lá pra Guaratuba, vou butinar pra lá. Boa sorte no novo emprego lá. Aquele tongo me deu dinheiro pra atravessar o ferrobot, mas eu vou nadando, fizer pertinho. Mas agora vai sair a ponta, Tony, não precisa mais ir nadando. Acho que daqui uns 20 anos fica pronto. É mais ou menos isso. Se você quiser fazer um vídeo com nós, né, Tonho? Nós estamos pro litoral aí do Paraná, até o carnaval, né? Tamo. Chama nós aí e deixa nos comentários que tipo de vídeo que você quer nas praias aí, né? É, nós vamos gravar. Vamos meter marcha? Vamos.